clear. Only echoes passing through the night. The lines on my face, your fingers once trace, fading reflection of what was. Sabes que fruta é que queres? Já, já. Vamos levar umas mangas. Ok. Bom dia. Bom dia. Tá bom. Ok. Queres alguma coisa? Não, não. Deixa lá isso. Espírito Santo. Então, Sónia, o que andas a fazer? Vim comprar umas manguinhas. Para meter debaixo da camisa? Isso já não preciso. Ah, não preciso. Não, não, não precisas, precisas. Nós precisamos sempre. Nós precisamos sempre. Sem isto não conseguimos. Não conseguimos sobreviver. 2,83. Onde é que compras manga do Algarve a este preço? Boa. É verdade. Não é lado nenhum. Deixa estar assim, está certo. Aqui o resto. Isto tudo? É isto tudo. Obrigada. Obrigado. Bom dia. Bom dia, obrigada. Bom dia. Oh, amor, diz-me lá uma coisa. Hoje estás com uma disposiçãozinha. O que é que se passa? Qual é que é o problema? Estás intratável. Olha, sabes mais? Estive a pensar. Tu já te apercebeste que não foste ver Bon Jovi comigo uma única vez? Oh, amor, mas já fomos ver tantos concertos juntos. Olha, Metallica, Iron Maiden, Rammstein, o tio Bruce. Até e... fui ver The Gift duas vezes. Desculpa. Nada, nada, nada. Sabes? Bon Jovi é a minha banda preferida, Guilherme. Sabes disso? Eu sei, mas sabes que Bon Jovi é um bocadinho... Vê lá o que é que vais dizer a seguir. É um bocadinho azeitola, pronto. Bon Jovi Desculpa. É um bocadinho azeitola. Sim, senhor. É azeitola. É azeitola. Boa. Então, tudo bem? Peraí, onde é que vais? Não. Olha, tem lá calma. Não. Isto não vale a pena esse stress todo. É só Bon Jovi. Então. Ei. Então. Abre a porta. Olha. Então.
mas eu assim não consigo entrar. Podes abrir a porta, podemos falar com calma. Opa! A sério! Oh, Sónia! Vou ver um concerto de Bon Jovi contigo. Satisfeita? Sério? Sim. Sim, já podemos casar. Desculpa? Até dia 26, fofo. O que é que acontece dia 26? Aonde? O que é que se passa dia 26? Porquê? Explica-me o que é que raio se passa 26? No way! Why do you have to be so mean? Master the lines. And as we go, eu estava a esperar que tu fosse a subir, we did not.